Peugeot 206 funcionando com a zoada atrás da bomba, mina da bomba de gasolina, e com as luzes oscilando. Ela fica fraca, depois vai e volta, ó. Quando eu acelero, ela fica forte. Quando eu desacelero, ela fica oscilando. E a zoada daqui da bomba, vou mostrar pra vocês aqui de onde vem a zoada. Tá vendo aqui da bomba. Tem alguém que já teve algum problema com isso, me ajudasse, que isso já tá virando um tormento. Zoada aí, ó. Se alguém tiver, já teve algum problema como esse, solucionou, espero encarecidamente aí uma ajuda. Eu já não aguento mais com essa zoada, ó, da bomba de combustível Peugeot 206 1.4, 8 válvulas. Antecipadamente aí, grato a todos aí, um abração aí.